aqui rapidamente. Meu nome é Felipe Mesquita, eu sou gerente comercial da revista Noivos. E eu queria agradecer muito a presença de todos os profissionais aqui presentes hoje, o apoio ao projeto. Enfim, a gente elaborou um projeto bem bacana de estar fazendo esse caderno especial Serra, e destacando os profissionais que são da região serrana. E eu particularmente quero agradecer aqui a presença de todos que são de Petrópolis e de Teresópolis. A gente mudou, né? Enfim, falar um pouquinho da revista, né? Não sei se vocês repararam todos, mas a gente mudou a logomarca. A gente, no decorrer de 8 anos, trabalhou com uma marca muito específica e resolveu investir num design mais forte, mais intimista, mantendo, acho que, nossa característica principal, que é o diferencial de conteúdo editorial. Boa noite a todos. É um prazer imenso receber vocês aqui na nossa casa, aqui na Isa Drummond. Todos são nossos amigos, ou então clientes, ou profissionais, mas hoje é um público bem misto aqui na casa. A gente está com uma produção aí especial que a gente trouxe. Agradeço demais a presença de todos vocês, aproveitem o evento. Ele já fez todos os agradecimentos aqui, faço as palavras deles a minha também, porque foi um pessoal muito bacana aí, foi muito boa essa parceria, creio que a gente vai ter bons frutos disso aí.